Você que acompanha o Santa Cruz Online, me encontro agora em frente à delegacia de Santa Cruz do Capibaribe, onde vou conversar neste exato momento com a mãe da Nara, de 26 anos de idade, que foi atingida com um golpe de faca peixeira. Poucos minutos depois, a polícia militar conseguiu, conduzir a senhora aqui para a delegacia, dona Angelita. Não é, dona Angelita, como é que foi essa situação aí que a senhora acabou atingindo a sua filha? Momento de impulso. Quando eu vi, já tinha acontecido. Mas foi por quê? Vocês discutiram? Como é que foi a situação? É porque tem um problema de nervo, essas coisas. Só por causa disso, mas me arrependo. A senhora toma remédio controlado, é isso? É isso. Aí ela chegou em casa, vocês discutiram. Ah, o motivo da discussão foi por quê? A gente já vinha meio assim uma com a outra, mas só Coisas de família, né? de família. Aí a senhora acabou pegando a faca. Aconteceu, foi um impulso. A senhora se arrepende do que fez. Me arrependo. A senhora já chegou a discutir com a sua filha e outras vezes? Quando ela era pequena, sempre tinha de dar uma palmadinha, né? Quando ela cresceu mais, eu dava com muito conselho a ela, mas não deu certo, aí pronto. É assim. Dona Angelita, e esse seu problema que a senhora está vivenciando, essa questão dessa depressão, foi a perca de algum parente? Foi por que isso? Eu não sei. Tanta coisa, A senhora tinha problema com alcoolismo antes, né? né? Tanta coisa. É. Se a senhora visse sua filha agora, o que a senhora falava para ela agora, nesse momento? Eu pedi a desculpa, né? Pelo que aconteceu. Um ato de nervosismo, né? No calor da emoção. É. Mas vocês chegaram a bater boca, a discutir antes da senhora pegar a faca e atingir a sua filha? Não. De forma alguma houve discussão. Não. A senhora só foi no armário, pegou a faca. Aconteceu, foi um impulso. Aconteceu. Agora esperar o que é que vai ser realizado, né? É isso. Já aconteceu, né? A senhora tem quantos filhos? Eu tenho 7. Lamentar, né? É. É bom, então aqui, né? O pessoal da Polícia Militar apresentou, né, a dona Angelita. Qual é o seu nome completo, dona Angelita? Angelita Maria da Silva. Quantos anos? 44 anos. Vocês moram aqui em Santo Agostinho. Qual a rua? Qual a rua que a senhora mora? Na Rua da Creche. Na Rua da Creche. A gente percebe aqui o pessoal da Polícia Civil já está. Muito obrigado. Pode ir lá, o pessoal está ali esperando lá para ser ouvida, né? Infelizmente aconteceu, né? A dona Angelita acabou atingindo a própria filha com um golpe de faca peixeira. Ela está, ainda permanece aqui na UPA, está em observação. Graças a Deus, né? Não corre risco de morte. E a Polícia Militar, cerca de minutos após acontecer a tentativa de homicídio, conseguiu deter a dona Angelita, apresentou ela aqui na delegacia, onde ela está sendo aguardada neste exato momento, justamente para ser realizado o depoimento, né, dessa cidadã que acabou esfaqueando a própria filha. Inclusive, ela trouxe aqui, né, alguns remédios que ela toma, remédio controlado, por conta de uma depressão, né, que ela está vivenciando, segundo próprias palavras delas, aí vocês mesmos ouviram aí na nossa entrevista. Ela disse que tinha problema com alcoolismo e dependência desse fato ocasionou aí ela tendo essa questão aí, né, dessa depressão. Está sendo a faca, né, a arma do crime foi apreendida, também está aqui na delegacia. O delegado de plantão, doutor Júlio César Porto, quem vai averiguar a situação para ver o que é que vai ser realizado contra esta mulher que acabou atingindo aí a própria filha com um golpe de faca peixeira. Com informações, Jabson Nunes, para o Santa Cruz Online.